Boa noite. O programa de Números Revela, mais uma vez sendo recebido por você aí em casa. Muito obrigado por esse carinho, por essa linda audiência que vocês têm nos dado. É muito bom ter vocês sempre pertinho, porque vocês aí e eu aqui, juntos, nós fazemos toda a diferença. E também eu queria agradecer muito pelos e-mails que nós temos recebidos, também pelas pessoas que estão nos seguindo pelo nosso Instagram, pela nossa fanpage, pelo nosso Twitter e também pelo nosso canal do YouTube, que foram lá, estão clicando e estão nos seguindo. Isso é muito importante. E também pela nossa editora news.live, sempre com muitas novidades de viagens, economia, políticas, moda, saúde, enfim, muitas novidades para vocês. E hoje, no Cozinhando, nós estamos aqui no Vila Leão, fazendo mais uma receita com Álvaro Barros. Tudo bem, Álvaro? Lógico. Já tá ficando já, né? Como que é o leão? Uau! Então, ele adorou esse leão, as pessoas estão vindo, pedindo para ele fazer. Eu só vou entrar no Vila Leão se o leãozinho aparecer. Né? Vai começar a se chamar, já começou a se chamar de leãozinho ou não? Não. Não? Tá mais pro leão ou para o tigre? Leão. Leão, tá. E hoje nós vamos fazer crepe doces do Vila Leão, que é... Aí hoje sim, eu tinha falado no programa passado que a gente ia fazer com brigadeiro, beijinho, sorvete, mousse de limão. E é hoje realmente que a gente vai fazer esse bem bolado crepe, que é uma cozinha, uma culinária francesa, né? Como a gente já tinha falado no programa passado. E que vai ganhando um pouco da nossa mão. O que a gente vai ganhando do brasileiro? Que o brasileiro, nossa identidade. A nossa identidade. Porque o brasileiro, nós somos metidos, né? A gente vai e bota a colherzão lá e vai tocando a coisa, né? Inventa bastante, né? É bem assim, né? Quem não gosta de samba, bom sujeito não é. E quem não gosta de uma boa cozinha... Bom brasileiro não é. É isso aí. Vamos lá. Então, vendo a nossa receita de hoje, que nós vamos ter... Bom, basicamente. A massa do crepe, vamos recapitular o que vai na massa do crepe? Bom, a nossa massa aqui, lá vai farinha de trigo, vai água, um pouquinho de óleo e um pouquinho de sal. E aí, eu vou fazer, como eu fiz já no programa passado, mas quem não assistiu, tá vendo? Ela fica levezinha. Bem fininha. Ela é bem fininha e é muito interessante porque ela é fina, parece quase que um papelzinho, né? Mas ela não quebra. Não. Como que ela não quebra? Olha, ela tá no ponto ideal. O crepe, dessa forma, ele já pode ser degustado. Tá. Tá? Então, é o ponto do crepe que nós temos aqui na casa. Uma curiosidade. Eu posso pegar o crepe, a massa do crepe, cortar e fritar e só servir ela? Com um oréganozinho? Na verdade, ele não é frito. Ele vai só na chave. O que nós fazemos na casa? Eu não estou podendo usar. Ele falou para mim, cria na cozinha, cria. Eu não posso criar porque não está dando certo. Não, porque o crepe não é frito. Tá. Né? Ele só vai, ou ele vai na chapa bem quente, ou ele vai ao forno. A panqueca que é frita? Não. Não? Só na chapa. Mas como é que faz a massa? É sempre na chapa? Sempre na chapa. Tá. Ou na chapa ou na frigideira. E aí eu queria. Uma curiosidade que já surgiu no programa passado é que assim, vai a água. Farinha, um pouquinho de óleo e um pouquinho de sal. Sal. Na panqueca vai o ovo. Vai o ovo e vai o leite. Tá. Uma pergunta. Eu vou fazer uma correção. Vai o ovo também. Ah, então sim. Porque eu queria entender isso. O leite. Porque o que eu queria entender é isso, porque o ovo é que dá essa liga. Exatamente. Tá, então vamos lá. E aí, nós temos hoje chocolate. Chocolate. Temos um mousse de limão aqui feito com um amigo nosso, o Léo. Pelo Léo? Pelo Léo. Ah! E o Léo? Léo, você tem que aparecer aqui no programa fazer essa receita do mousse de limão, com né? Certeza. Tá convocado, Léo. O cozinhando exige, né, a presença. Com certeza. Não é isso? Eu serei no próximo. É isso aí. Temos aqui a uva, temos o brigadeiro da casa, tá, da Vila Leão. E também temos o beijinho que é feito aqui na casa, no Vila Leão. Tá. Uma coisa que eu percebo, Álvaro, se eu tiver errado, você me corrija, porque estou vendo que de cozinha é meio complicado o negócio. Entendeu? Mas a culinária, né, a comida, ela tem essa, uma magia que é o amor, né? Sim. É uma arte mesmo. Se a pessoa não fizer aquilo com... Eu percebo que você fala...
é o brigadeiro, é o beijinho, é o mousse, é feito pelo Vila Leão, é com uma delicadeza de uma feitura, de um carinho, né? Qual a identidade da casa? Tá. Nós buscamos produzir tudo na casa. Tá. Quer dizer, todos esses ingredientes, com exceção das frutas e do chocolate que tem industrializado, o mousse, o brigadeiro, o beijinho, são feitos aqui na casa. Tá. É a identidade da casa, é a receita da casa. Quando você começa a falar, vamos comer uma massa lá no Leão, a massa é feita na casa. Né? O nosso molho sugo, ele é produzido aqui na nossa casa. Quer dizer, se você passar aqui perto do restaurante segunda-feira, à tarde, você vai sentir o aroma do nosso molho. E dentro dessa perspectiva, né, de que eu estou falando, desse carinho de se cozinhar, de fazer, eu queria que você também contasse, porque já está fazendo parte do nosso programa, vocês estão recebendo sempre o Álvaro aí na casa de vocês, e as pessoas às vezes perguntam, quem é o Álvaro? Da onde o Álvaro veio? Vou falar um pouquinho também, quem é o Álvaro? Bom, eu sou um contador, né? É um contador de história ou um contador de... Vocês contáveis, venho do mundo corporativo, vim de uma multinacional montadora de automóveis. E desde 2015 eu comecei a conhecer as massas, as pastas. Se apaixonou? Acabei tendo um gosto, me identifiquei com elas. E quando foi o ano passado, eu tive a oportunidade de ter aqui o Vila Leão. E de lá para cá foi todo dia uma criação, todo dia um desafio. Quer dizer, é uma receita que você escuta, uma receita que alguém comenta contigo. E aí você, pelo menos aqui na casa, e se eu fizer de outro jeito? Quer dizer, se eu colocar um outro ingrediente, e isso tem dado certo. Então, lógico, a gente procura conhecer bons cozinheiros, grandes chefs, e a gente vai questionando, vai buscando, vai testando, e tem teste que dá certo, tem teste que dá errado, mas nós damos sorte. Os nossos testes, muito deu certo. E assim você aterrissou aqui em Sorocaba? Sim, eu sou sorocabano, só que... Passou muito tempo fora. Muito tempo em São Paulo, depois no estado do Rio, e agora... E agora, e com o Vila Leão, como que é o Leãozinho? Que tá fazendo um sucesso esse Leãozinho. Tá brilhando. Uau, é. E aí, com o Vila Leão, que tá dando super certo. É. E aí, no programa, que também super certo, sim, né? Que as pessoas estão gostando das suas receitas. As pessoas vêm aqui, comentam, pedem a receita, perguntam o que vai acontecer de novo. A gente guarda o segredinho e vai indo, né? Álvaro, dentro de você que vem do mundo corporativo, muitas pessoas têm dúvidas ainda do nosso país, né? Para onde que está caminhando, por que está caminhando, tal. E as notícias, às vezes, a imprensa, a própria imprensa brasileira detona com a nossa política, a imprensa internacional compra um pouco do que circula. Como que você vê essa perspectiva do que está se caminhando e trilhando? Não vai ser fácil. É, porque se falava muito dos 100 dias de governo, né? Que a gente sempre tem essa propositura, né? Dos 100 dias, e tudo que você entra, você tem 100 dias para ter uma estabilidade naquilo que você está fazendo. E 100 dias o nosso governo. E o nosso governo foi muito criticado, né? As redes sociais, enfim... E aí eu fico pensando, se nós brasileiros estamos querendo um Brasil melhor ou se nós brasileiros estamos tomando partidos e não pensando de uma maneira todos juntos para um Brasil melhor. Como que você vê e pensa? Nada vem de mão beijada.
E o Brasil está precisando disso, de trabalho, de criação. Hoje eu acredito nessa estrutura que nós temos. Não vai ser fácil, mas nós brasileiros temos que fazer a nossa parte. Você que mexe muito com a culinária, então você deve circular muito pelos supermercados e ver também o preço de alimentos. Sim. E eu assim, não sou uma pessoa assídua de supermercado, mas de vez em quando você passa e habitualmente você vai pegando sem perceber o que custou cada o arroz, o feijão, enfim. Tal. Mas você sente no caixa na hora que vai pagar. Antigamente você entrava e você saía com 100 reais se comprava alguma coisinha. Hoje você entra e sai, gasta 250 reais e não compra nada. Como que você vê essa... E o salário está achatado, né? As pessoas, os aumentos são insignificantes perto dos aumentos que se tem, principalmente na comida. E quando você vê os índices de inflação dos alimentos, baixou a batata, baixou o feijão, eu fico pensando, mas o que abaixou? Por quê? Eu não sinto isso no meu bolso. Estamos indo para iniciando o quarto ou quinto mês. Ainda é muito cedo. Lógico, você tem um vilão do prato brasileiro que dobrou do preço, o feijão. Mas isso vai ser vai ter o seu PIB e vai voltar preço. Vamos substituir por lentilha. Lentilha, se você não pode colocar na mesa o feijão carioquinha, vamos colocar um outro feijão mais em conta. E aí que entra o brasileiro. A criação, a versatilidade, quer dizer, consegue ser flexível, consegue criar. O feijão está caro, coloca outra coisa. E isso nós fazemos. Então, volto a falar. É um momento apertado, mas se Deus quiser, o governo vai descer. É o que todo mundo espera. Sem fazer partidarismo, sem pensar nesse político, naquele. Vamos pensar no Brasil, né? A gente tem que entender que nós somos brasileiros, que nós queremos acordar, ter um Brasil melhor, ter uma conta de água coerente, uma energia elétrica. Porque hoje tudo paga, né? TV a cabo, celular. Tudo, né? Você faz uma lista, antigamente era água e luz. Hoje você fala assim, a lista aumentou, né? E a gente fica pensando como que vai ser esse país, né? Eu acredito num país melhor. Ou seja, vamos fazer desse país uma grande cozinha, uma cozinha no bom sentido, vamos colocar alegria, amor, esperança e fazer um prato, né? Um prato do brasileiro, né? Improvisar, o improviso sempre dá certo, né? E improvisar pensando no bem. Com certeza. Não é isso? É isso. Estamos terminando o nosso primeiro bloco do programa Júnior Mosco Revela. Foi um bate-papo aqui. Vamos fazer a receita, é claro, mas nós entramos no viés da política e falando um pouquinho sobre a inflação, né? O leãozinho que cadê o leão? Oh. Mas não é o leão do imposto de renda, é o leão do Vila Leão, é outra coisa, tá? Senão as pessoas vão falar assim, tá, imposto de renda não. Não. E agora já vai começar a aparecer as restrições do primeiro lote, segundo lote e também a malha fina, né? Mas tudo bem, a gente compreende como é o negócio. E obrigado sempre por vocês estarem nos seguindo. Eu estou muito feliz, gente, pela grande montante de pessoas que estão seguidores pelo nosso Instagram, pela nossa fanpage, pelo nosso canal do YouTube. É tanta coisa também, né? Pelo nosso Instagram, canal do YouTube, fanpage, pelo Facebook e também Twitter, não é? E também, é claro, pela nossa editora news.life, que está um sucesso, muitos assinantes, muitas pessoas que estão acessando. Isso nos deixa muito contentes, porque como a televisão, como a revista, como o teatro, tudo nós fazemos com muito amor para vocês que estão aí sempre nos assistindo, porque vocês aí e eu aqui, juntos, fazemos toda a diferença. We'll be right back.
sentiu vontade? Venha fazer parte do Viajando com Júnior Mosco para Beto Carreiro World. Trajeto Turismo, de Caxias 61, Vila Leão. Telefone 3233-0259. Editora News.life, sua revista eletrônica. Dicas de viagem, economia, política, saúde, celebridades. Acesse editoranews.life. Toda informação que você precisa, editoranews.life. Restaurante Vila Leão, atendimento diferenciado. Massas artesanais. Carinho em servir. Qualidade e bom gosto. Panqueca doce e massa mista. Omelete gourmet. Risoto de açafrão. Festival de massas. Restaurante Vila Leão. Big Dental Sorocaba e Votorantim. Todas as especialidades do que existe de melhor odontologia no mundo. Dr. Luiz Lima e equipe de cirurgiões dentistas autônomos. Telefone 15-3233-4924. Rei da Kafta. Novos sabores para o seu paladar. Queijo trufado. Kafta de costela com requeijão cremoso de Minas Gerais. Kafta de picanha. Bolinho caipira. Espetinhos. Rei da Kafta, Rua José Tótora, 457, Central Park. Ligue e faça sua encomenda. 996-775570 ou 981-449000. Programa Júnior Mosco Revela, hoje cozinhando com Álvaro Barros, e nós vamos fazer e acontecer com o crepe, que afinal de contas foi para isso que nós estamos fazendo cozinhando. E o primeiro bloco foi um bate-papo gostoso que a gente acabou aqui. Como aqui tudo é de casa, vocês aí, nós aqui juntos fazemos tudo acontecer. Então foi um bate-papo muito gostoso e também para conhecer um pouco mais o Álvaro, porque está todos os dias aí, entrando na casa de vocês, e vocês não estavam conhecendo direito o Álvaro. Então, elas queriam saber quem é esse Álvaro, né? E ele faz o leãozinho. Como é o leãozinho? Uau! Não, você fez muito tímido agora. Como que é? Uau! Uau, é isso, né? E aí nós temos a massa do crepe, né? Exatamente. O chocolate. Chocolate foi cortado. Nós temos um mousse de limão. Do Léo. Do Léo, que é feito aqui na casa. Uma uva, o brigadeiro aqui do Vila Leão. E o beijinho também é feito aqui no Vila Leão. Sim, sim. E nós vamos partir agora para o crepe. Então vamos lá. E ó, a massa do crepe, então, lembrando, é farinha, água, ovo, uma pitada de sal. E um pouquinho de óleo. A chapa meio quente, bem quente. Essa chapa ela já estava bem aquecida. Eu diminui um pouquinho a temperatura dela para não queimar. Tá. A diferença agora desse crepe, o crepe salgado que nós fizemos na última visita, ele vai ficar um pouquinho mais molhado pelo brigadeiro, pelo beijinho e pelo próprio mousse. Tá. Então ele não vai ficar tão crocante. Então ele vai ter uma textura diferente? Um pouquinho diferente, tá. Vai ficar um pouquinho mais molhado. E vocês podem também vir aproveitar a culinária aqui no Vila Leão, encontrar o leãozinho, que não é o leão do imposto de renda. Ô, Júlio, eu vou começar a agregar agora o nosso brigadeiro.
traz para nós aí um pouquinho. Hoje eu estou servindo o brigadeiro convencional, mas eu tenho aqui na casa também o brigadeiro com café. Tá. Explica então lá em casa o que é o brigadeiro convencional e o que é o brigadeiro com café, como que ele Bom, é feito. O nosso brigadeiro, como é que ele é? Ele é leite condensado, chocolate em pó e um pouco de creme de leite. Tá. E um pouquinho de manteiga. Aí ele vai ter essa textura. Tá, e que vai. Me traz aqui um pouquinho, Ambro. Aqui, é né? Tá. É quase igual um mousse também, né? É, só que. Se ele for para a geladeira, ele vai ficar um pouco mais consistente. Tá. Para fazer o crepe, é bom trabalhar com ele em temperatura ambiente. Tá. E ele é o tradicional? Ele é o tradicional. E com café? Eu só vou agregar para uma lata de creme de leite ou de leite condensado, vai aproximadamente 30, 25 gramas de café. Tá. Tá. E eu tinha feito uma pergunta sobre o crepe. No programa passado, eu posso colocar qualquer coisa. E aí agora eu vou fazer novamente essa pergunta, por exemplo. Isso aqui foi para a geladeira. Aí ele vai ser aquecido. É isso que eu queria entender. Não, não tem perigo de azedar, de estragar? Mas aí está. A quantidade que nós colocamos para consumo, ela é uma quantidade específica, que vai ser consumida no próprio dia. O demais fica em refrigerador. Não pode ficar realmente tirando. Tá, mas e como ele estava no gelado? Não, aqui não. E aí vai ser aquecido, não vai ter problema nenhum. Tá, ok. Agora acho que consegui fazer a minha pergunta. Bom, agora eu vou agregar o nosso beijinho aqui. Então, tivemos o brigadeiro, tivemos o beijinho. Agora nós vamos agregar a uva e enquanto isso, aquele brigadeiro, aquele beijinho, ele vai sendo aquecido. Tá. Tá? Ele vai começando a derreter. E é engraçado que a gente pensa no brigadeiro, no beijinho sempre mais gelado, né? É, ou mais consistente. É, né? É. Então, aqui ele vai ficar bem, bem cremoso. E por que a uva? Ah, é uma fruta que nós escolhemos. Tá. Um azedinho gostoso, combinou muito bem com o brigadeiro. Tá. Mas se eu quiser substituir por uma framboesa, um morango, uma amora. Tá. Carambola. Tá. Gosto de uva? Gosto de uva. Ah. Eu tô difícil, o que eu não gosto, meu Álvaro? Ultimamente. Qualquer chocolate. Qualquer amargo, sem ser amargo. Agora tem tanto chocolate com lactose, sem lactose, amargo, sem ser amargo, salgado, não. Salgado não tem, né, ainda, não, acho. Não. Esse chocolate aqui é o convencional que você acha em qualquer mercado. Ele só vai dar um creque-creque. Tá. Então, só coloquei todos, o mousse de limão e vai no final. Vamos ver a temperatura da chapa. Aquele da última visita, nós agregamos um bom queijo em volta, não sei se você lembra. Lembro, que teve o queijo que fechou. Exatamente, esse aqui não vai ser necessário. Por quê? Porque o bacana desse crepe é exatamente o brigadeiro começar a sair dele, a vazar dele. Tá. Ele vai dar uma queimadinha e vai ficar espetacular. E então, mas ele não vai. Ele, não vai fechar? Não vai selar. Nós só vamos dobrar o depois. Tá vendo? O brigadeiro vai começar a sair. Já subiu um pouco mais a temperatura da chapa e já começa a borbulhar. Daqui a pouco ele já começa, tá vendo? Fica bem molinho. E a massa também, ela vai tomando uma outra consistência, vai mudando a cor. É, ela vai ficar um pouquinho mais dourada. Tá. Aquele salgado da tua última visita, ela ficou mais crocante. Esse aqui, a tendência dele é ficar um pouquinho mais mole. Tá.
E aí fica um prato também bem interessante, que eu posso servir um crepe salgado de entrada e um crepe doce. Ou posso fazer uma noite de crepe, uma né? Uma noite de crepe. As nossas massas são bem levezinhas, os recheios são bem balanceados. Com certeza, dois você vai ficar muito contente. Tá. Você gostaria de cobertura? Oi? Gostaria de cobertura? Eu, tudo. Vamos ver. Esse detalhe, quando eu falo, gente, sobre a comida, é assim, por exemplo. Eu, por exemplo, já não sei, não sabe, esse carinho e essa delicadeza que é interessante para quem gosta mesmo de cozinhar, entendeu? Dá uma apresentação bonita, gente. Um charme, né? Um charme. Eu preciso começar a aprender. Eu vou vir fazer umas aulas de culinária, porque... Bom, agora a cereja do bolo, que é o mousse do Léo. O mousse do Léo. Muito bem. No salgado, nós tínhamos o molho ao sugo. Tá. Uma temperatura um pouquinho mais baixa, esse mousse fica um pouquinho mais consistente. Tá. Lembrando o sorvete. A gente vai ter que fazer esse mousse. Eu acho que vale a pena sim. Tenho certeza que vão chegar perguntando como é que faz esse mousse. Agora. Vamos lá. Meu Deus do céu. E é uma sobremesa bonita, né? Ah, legal. É um prato bonito, é um prato que... Enfim, que inspira, né? E dá uma... Inspira a gente, né? Olha, quem comeu essa experimentou esse crepe, ficou feliz. Nesse aí, tenho certeza que vai gostar. Vamos lá. Tem uma amiga sua, Leila? Rapaz, gosta. Gosta. Imagino. E ela não gosta de comer, viu? Verdade. Não, ela não come ela muito. É só no leão. Vamos lá. Você viu que a textura é um pouquinho diferente por causa do brigadeiro? Ele tem uma outra consistência mesmo, né? E você quebra o mousse, o azedinho do mousse com o brigadeiro na pegada. Nós temos um brigadeiro aqui na casa que vai com cachaça. Com cachaça? Muito bom, né? Eu não sei falar, no programa passado, nós fizemos o mousse salgado. E agora, esse mousse, o crepe salgado. E hoje o crepe doce. Obviamente, são sabores diferentes, mas... são dois pratos que você não sabe qual que você prefere, se é o salgado ou se é o doce, né? Muito bom. E essa curiosidade, que eu queria... Os pedaços de chocolate, nada sobrepõe, nada aparece. É muito harmonioso. Então, isso é só criação mesmo, foi experimentando até chegar... Tá. Um pouco mais ácido. E aí, eu pensei em fazer um mousse. Venha com ele e vamos testar. Aí, pegar o chefe. Cumprimentou, né? Porque nada sobressai, né? Ficou bem harmonioso. Sim, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do Cozinhando de hoje, porque realmente a gente está tentando levar para vocês aí receitas. Que às vezes as pessoas acham, é cotidiano, mas tem sempre esse toque que o Auro coloca e que faz a diferença. E o programa Júnior Mosco sempre procura levar para vocês todas essas diferenças que nós vamos sentindo, experimentando e levando para vocês aí de casa.
E a receita também você vai poder acompanhar e ver nas nossas redes sociais. Enfim, e também pode visitar o Álvaro, o Leãozinho, né? no restaurante Vila Leão. É isso. Estamos terminando o segundo bloco do programa Júnior Moço Revela, que eu aqui, vocês aí, juntos, fazemos toda a diferença. E sempre nas nossas redes sociais e também na nossa editora news.life, que também vocês vão encontrar muitas surpresas lá. Já voltamos. Quanto vale a realização de um sonho de uma criança? Quanto vale ir ao encontro da felicidade? 3233-0259, trajetoturismo.com.br. Editora News.life, sua revista eletrônica. Dicas de viagem, economia, política, saúde, celebridades. Acesse editora News.life. Toda informação que você precisa, editora news.life. Restaurante Vila Leão. Atendimento diferenciado. Massas artesanais. Carinho em servir. Qualidade e bom gosto. Panqueca doce e massa mista. Omelete gourmet. Risoto de açafrão. Festival de massas. Restaurante Vila Leão. Fisioestética. Sua beleza com mais saúde e tranquilidade, com duas unidades. Rua Rubino de Oliveira, 876, Vila Carvalho. Unidade 2, Rua São Tomé Franco, 37, Vanelville. Telefone 3327-6770. Rei da Kafta. Novos sabores para o seu paladar. Queijo trufado. Kafta de costela com requeijão cremoso de Minas Gerais. Kafta de picanha. Bolinho caipira, espetinhos. Rei da Kafta, Rua José Tótora, 457, Central Park. Ligue e faça sua encomenda 996-775570 ou 981-449000. Revela, sempre presente dos melhores eventos. E é claro, não poderíamos deixar de estar presente na 104ª Festa Junina de Votorantim, a maior festa junina do estado de São Paulo. Vamos conferir, vamos ver o que está acontecendo por aí, certo? E agora é com você, Tuane, em algum lugar da festa que também vai levar muitas novidades para vocês. É um esquenta, uma abertura, porque daqui a pouquinho tem Gustavo Mioto. Só que na alegria de toda essa galera aqui, a abertura da 104ª Festa Junina Beneficente de Votorantim. Então, que bom que você tá aqui com a gente, porque seria muito ruim você perder tudo isso aqui, né? Então, fica aqui com a gente. Vamos saber da galera também o que tá acontecendo, qual que é o sentimento da galera. Vem com a gente, né? O Moço Revela tá só começando. Ó, Júnior, deixa eu mostrar pra você aí, galera.
galera, a Laísa aqui, Martins, moradora da cidade de Votorantim, já tá aqui na grade, pegou a grade, acompanhando toda a abertura pra ver o seu ídolo, Gustavo Mioto, é isso? Sim, pra ver o Mioto, maravilhoso. Conta pra mim, faz quanto tempo que você é fã dele? Faz 3 anos que eu acompanho o trabalho do Gustavo Mioto e eu fui vendo a evolução dele como cantor e agora eu adoro ele. E que horas que você chegou pra pegar a grade, pra estar bem aqui na frente, porque a gente tá vendo que tá lotado, 10 mil ingressos vendidos e você tá aqui, primeirona, hein? A gente chegou, era por volta de 7h30. Olha, por volta de 7h30, o show vai começar às 10 horas, chegou cedo, hein, mulher? Estamos cedo. Mas, Salomão, o que é que você tá esperando do show aí? Conta pra mim, que música que não pode faltar? Solteiro não trai, né? Que é o hit agora do ano. Todas as músicas dele nesse novo álbum tá maravilhoso, então vale a pena curtir Gustavo Mioto. Então tá bom. Ó, curta seu show aí, tá? Parabéns pela determinação. Deixa eu descer aqui sem cair. Vamos ver quem mais quer falar comigo aqui. Quem vai falar comigo? Olá, tudo bem, meninas? O pessoal aqui tá animado. Quem é que sabe tudo? Ela aqui sabe tudo? Quem é a mais fã do Gustavo Mioto aqui? Olha, gente, essa galera tá demais. Vocês já se conheciam ou se conheceram aqui? Ela é minha irmã e ela é minha amiga. Ah, então já estão todos juntos aqui. Que horas que vocês chegaram? Chegaram às 6h30. Era 6h30 a gente chegou. Tava 6h30 pra conseguir pegar aqui à frente. Pegar à frente, exatamente. E faz quanto tempo que vocês são fãs aí do Gustavo? Desde o começo da carreira dele. O que é que você mais gosta no Gustavo Mioto? As músicas mesmo. A voz, a voz. Muito bem. E você, o que é que você mais gosta no Gustavo Mioto? As músicas, com certeza. E o namorado vem acompanhar, o namorado gosta também? Gosto. Ah, é. Então tá bom, gente, a galera tá aqui animadíssima e eu também, vocês conferirão a entrevista, daqui a pouquinho tem o show, então fica aí com a gente. Obrigada, meninas, obrigada, gente, aproveita o show. Aê, Gustavo Mioto pra você. Júnior, ó, eu ouvi um pouquinho da galera, tá? A gente tá aqui na abertura, primeiro dia da festa junina de Votorantim, que você tá aí acompanhando. Você sabe que a gente tá presente nos melhores eventos, mas eu quero saber do Júnior Mosco, o que é que você tá aprontando por aí, Júnior? Mostra pra gente. É isso aí, Tony. Estamos aqui também nesse agito, vendo. Ó, tem um cartaz aqui, ó. Me chamo Nayara, tenho 10 anos, meu sonho era ver um show seu e hoje estou aqui. Gustavo Mioto. Cadê a Nayara? Quem é a Nayara? Eu. Tudo bem? Aham. Uhum. Você quer assistir, você quer chegar no palco, dar um beijo? O que é? Qual é a emoção? Ai, eu tô com muita vontade de ver ele, eu gosto muito dele. A minha música favorita é Impressionando os Anjos, meu sempre meu sonho foi ver ele. Você segue a carreira dele, por onde ele passa, pelo Instagram, por tudo? Sim. Nayara, fala uma coisa pra mim. Qual é a sensação? Você já assistiu algum show dele ou é a primeira vez? Primeira vez. E qual é a sensação que você espera ter quando ele entrar no palco? Ah, muita vontade de subir lá, dar um abraço, dar um beijo, tirar uma foto. E aí a gente vai mostrar esse cartaz pra ele? Sim. Quem sabe a gente consegue levar você pro camarim, tá bom? Tá bom. É isso aí. Programa Júnior Mosco Revela, vendo tudo o que acontece. E agora é com você aí, Tuane. Também estamos falando de Gustavo Mioto, um dos grandes nomes da música sertaneja da atualidade. Ele que tá aí com seus grandes sucessos, Impressionando os Anjos, Solteiro Não Trai, Contramão. Mas então, gente, não poderia ser por menos toda essa animação. Ele que agora tá com um show novo, que é esse show que a gente vai mostrar pra você aí nesse nosso programa. Ele também tá indicado em 8 categorias do Grande Prêmio Jovem Brasileiro, gente. Olha só, 8 categorias. Dentro dessa categoria que ele tá aí participando,
ano tem Meu Crush. Será que o Gustavo Mioto vai ganhar em Meu Crush? O que, que você aí de casa acha? Ah, e tem também lá Melhor Fandom. Então as meninas dos fã-clubes do Gustavo Mioto estão se empenhando aí para levar esse prêmio para ele. Se a gente tiver essa galera aqui com cartazes, essa galera animada. Então agora que você já sabe um pouquinho mais desse jovem artista sertanejo que está dominando aí as paradas de sucesso, a gente vai mostrar para você o show dele, tá? Então fica aqui com a gente que é logo no próximo bloco, tá bom? Continua com a gente. Associação Fazendo Arte. Abrace essa ideia. Associação Fazendo Arte. Vem participar. Abrace essa ideia. Associação Fazendo Arte. Abraça essa ideia. Associação Cultural Fazendo Arte. Venha participar e abrace essa ideia. Restaurante Vila Leão. Atendimento diferenciado. Massas artesanais. Carinho em servir. Qualidade e bom gosto. Panqueca doce e massa mista. Omelete gourmet. Risoto de açafrão. Festival de massas. Restaurante Vila Leão. Editora News.life, sua revista eletrônica. Dicas de viagem, economia, política, saúde, celebridades. Acesse editoranews.life. Toda informação que você precisa, editoranews.life. O melhor da vida é sonhar acordado, e nada melhor do que sonhar em uma viagem. E com a Trajeto Turismo, você pode ir além da sua imaginação. Trajeto Turismo, sempre a melhor opção em viagens. Rua Duque de Caxias, 61, fone 15-3332-8830. Fisioestética. Sua beleza com mais saúde e tranquilidade, com duas unidades. Rua Rubino de Oliveira, 876, Vila Carvalho. Unidade 2, Rua São Tomé Franco, 37, Vanelville. Telefone 3327-6770. Rei da Kafta. Novos sabores para o seu paladar. Queijo trufado. Kafta de costela com requeijão cremoso de Minas Gerais. Kafta de picanha. Bolinho caipira, espetinhos. Rei da Kafta, Rua José Tótora, 457, Central Park. Ligue e faça sua encomenda 996-775570 ou 981-449000. Da 104ª Festa Junina Beneficente de Votorantim. Primeiro, Gustavo, quero agradecer por você estar aqui no nosso programa Junior Mosco Revela. E quarta vez estando em Votorantim, aí reunindo uma galera numa quarta-feira à noite, um público aí de cerca de 10 mil pessoas. Como que é isso, Gustavo? Conta pra mim. Pô, pra mim é uma honra, né? Pelo como você disse, é a quarta vez aqui. Eu sempre encerrei. Esse ano é a primeira vez que eu abro a festa, então é muito massa estar aqui pela quarta vez, espero que seja a quarta, mas que venha a décima, né? E estou muito feliz de estar aí. Muito bem, como é que está preparado esse seu show novo? Como é que foi essa preparação para trazer aqui para a galera?
Pois é, o show novo a gente estreou tem mais ou menos uns 2, 3 meses agora, é bem recente assim, então a gente passou em poucos lugares com ele. Eu tô ansioso pra mostrar pra galera de Votorantim, porque Votorantim tem um espaço especial na nossa vida. Então eu tô ansioso pra subir ali logo e literalmente subir ali. Gustavo, você também viveu um grande momento, né? Ultrapassou aí os 110 milhões de views, impressionando os anjos também. Indicado em 8 categorias o Prêmio Jovem Brasileiro. Como é que tá esse momento pra você? Pô, tá muito massa, né? A gente tá chegando a quase 90 milhões também na Solteiro Não Trai. Tem 400 e poucos milhões lá na Anti-Amor. Então tem sido um momento muito incrível mesmo na nossa vida, nossa carreira. E como você disse, eu descobri ontem, acho que foi, que a gente tá sendo indicado a 8 categorias no Prêmio Jovem, então isso é muito incrível. São 8 categorias, né? Então é bastante coisa, tô muito feliz. Muito bem, muito obrigada, viu, Gustavo? Esse aqui foi o Gustavo Mioto, agora você acompanha um showzaço dele em detalhes. Obrigada, Gustavo. Obrigado. Continua com a gente. Comandou lá com o Gustavo Mioto. Nós já estamos aqui a postos, esse público super agitando para assistir a entrada de Gustavo Mioto, que promete ser um show muito bacana que nós vamos levar para vocês. Isso é programa Júnior Mosco Revela, levando o que tem de melhor na região, no Brasil e no mundo, sempre para vocês. Thank you.
carismático, uma pessoa muito doce, dos artistas que merece ser buscado. Isso é Júlio Mosco Revela levando para você o que tem de melhor na Cantinho do mundo. E hoje, aqui na cidade de Votorantim, na 104ª Festa Junina. Vamos continuar mais um pouco com Gustavo Mion. E 13. Léo, você fugiu. No mesmo pedacinho. Gente, ficou muito bom. Eu tenho certeza que for pro ar, primeira coisa que vão ficar perguntando, a receita do... é desse jeito. É isso aí, Tony. Tamo aqui também. Toda a informação que você precisa. Editora News.life. Realização: Associação Fazendo Arte.